Mestre, por ter nos proporcionado estar com vocês nessa noite maravilhosa aqui na cidade que valoriza a cultura de um povo. Muito obrigado. Simbora, Caldérios! E assim se dança a Chimarrita. Chimarrita, diz que tem um cavalinho alazão rosa. Chimarrita, diz que tem um cavalinho alazão rosa. Ela diz também que a dona do meu pobre coração. Ela diz também que a dona do meu pobre coração. Chimarrita, é mentira, anda pé e freio na mão. É mentira da Chimarrita, é mentira, anda pé e freio na mão. Chimarrita, diz que tem, diz que tem um cavalinho bragado, bragado. Chimarrita, diz que tem um cavalinho bragado, bragado. É mentira da Chimarrita, é mentira, ela tem um velho ferrado. É mentira da Chimarrita, é mentira, ela tem um velho ferrado. Me diga onde é a sua morada, morada pra mim, que a cavalo bom pra mim, o galope não é nada. Pra mim, que cavalo bom pra mim, o galope não é nada. Era uma ronda infantil, lá nas praias lusitanas. Na amplidão das savanas deram-lhe um toque gentil. Nasceu assim no sul do Brasil. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. Mas e depois não vai dizer que você já me esqueceu. E depois não vai dizer você já me esqueceu. Eu plantei a canave, sete palmos de fundo. Eu plantei a canave, sete palmos de fundo. Tô levando em sete dias, a cama estava amada. Tô levando em sete dias, a cama estava amada. Ai, ai, meu bem, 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 ai, ai, meu bem. Tô levando em sete dias, a cama estava amada. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. Quem sabe canta junto. O teu pezinho bem juntinho com o meu. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. Mas e depois não vai dizer que você já me esqueceu. E depois não vai dizer
você já me esqueceu. Vamos mostrar o sapateio, porque o balaio é nordestino. Cruza de negros e açoriano, transformação do baião, que deu um baião tão fino. Bota, bota, tia! Balaio, mandei balaio, se ama, balaio no coração. Moça que mandei balaio, se ama, costura no chão. Balaio, mandei balaio, se ama, balaio no coração. Moça que não tem balaio, se a bota costura no chão. Eu queria ser balaio, balaio eu queria ser. Andar dependurado, cintura de você. Eu queria ser balaio, balaio eu queria ser. Andar dependurado, cintura de você. Balaio não tem balaio, se a bota costura no chão. Moça que não tem balaio, se a bota costura no chão. Balaio não tem balaio, se a bota. Moça que não tem balaio, se a bota costura no chão. Queria ser balaio na colheita da minha. Andar de pendurado, cintura no sinuca. Ser balaio na colheita da minha. Andar de pendurado, cintura no sinuca. Balaio não tem balaio, se a bota no coração. Moça que não tem balaio, se a bota costura no chão. Eu mandei fazer balaio, trabalho do meu andando. Agora eu sou pequeno, quero dar um bom. Eu mandei fazer balaio, trabalho do meu andando. Agora eu sou pequeno, quero dar um bom. Balaio não tem balaio, se a balaio não tem assim. Moça que não tem balaio, se a cura não tem. Thank you.
tema registrado em 1975 pelo grupo ABBA, grupo sueco que marcou época nessas duas décadas, principalmente 70 e 80, do filme também chamado Mamma Mia. Curtam o solo do Bernardo ao sax alto, um tema gravado e registrado por James Last. Que estamos promovendo o projeto Entreveiro Cultural. Expressões do Sul, que prevê apresentações de danças do folclore gaúcho e música instrumental. Serão 6 apresentações e o município de Peritiba é o segundo a receber este projeto, que traz ao público a orquestra de Tentona e o grupo Os Galdérios. Esse projeto é uma realização da Forte Chapecó Energia e financiamento do Ministério da Cultura do Governo Federal. Para dar os inícios, então, as atrações, nós chamaremos ao palco do Entreveiro Cultural. Expressões do Sul, uma orquestra.
orquestra conhecida no sul do Brasil pelo seu repertório, que sempre atualizado pela vibração, energia e balanço impostos pelos instrumentos que fazem o público vibrar, dançar e se emocionar com certeza. Com vocês, sob a regência do maestro Astor Dauper, Orquestra de Teutônia. Thank you.
vocês, Grupo Folclórico Os Galdérios. Simbora, gauchada! Peritiba, boa tarde! Hey! Se dança a dança da chimarrita do velho Rio Grande Antigo, mais ou menos desse terreno. Vamos lá, segura, moçada. É bonito, né? Ah, porque é a rancheira. Chimarrita, diz que tem um cavalinho alazão falazão. Chimarrita, diz que tem um cavalinho alazão alazão. Mentira da chimarrita, é mentira, é um velho pelado. É mentira da chimarrita, é mentira, é um velho pelado. Lá nas praias lusitanas, na amplidão das savanas, era o meu toque gentil. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho bem juntinho com o meu. E depois não vai dizer. Sete palmos de fundo, eu plantei a cana verde. Sete palmos de fundo, não depois de sete dias a cana estava madura. Não depois de sete dias a cana estava madura. Ai, ai, meu bem, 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 ai, ai, meu bem. Não depois de sete dias a cana estava madura. Não depois de sete dias a cana estava madura. Ai, bota
aqui é o passarinho, teu pezinho. O teu pezinho, bem juntinho, eu como um bebê. Ai, bota aqui, ai, bota ali o teu pezinho. O teu pezinho, bem juntinho, eu como um bebê. Agora que estamos juntinhos, dá cá um abraço e um beijinho. Agora que estamos juntinhos, dá cá um abraço e um beijinho. Vamos botar garra, vamos botar sapateio, gauchada. Os galérios. Uma boa noite a todos. É com grande satisfação que estamos promovendo o projeto Entreveiro Cultural Expressões do Sul. Este projeto prevê apresentações de dança do folclore gaúcho e música instrumental. São 6 apresentações. E hoje, o município de Frederico Westphalen está sendo contemplado com este projeto, que traz ao público a Orquestra de Teutônia e o grupo folclórico Os Galdérios. Este projeto é uma realização de Nova Produções e possui o patrocínio da Foz do Chapecó Energia, Agrobela, Motolândia, Grupo Charrua, Lojas Becker, Belenziar Pneus e financiamento do Ministério da Cultura, Governo Federal. Para darmos início às atrações da noite de hoje, está aqui no palco do Entreveiro Cultural Expressões do Sul, Orquestra de Teutônia. Uma orquestra conhecida no sul do Brasil pelo seu repertório sempre atualizado, pela vibração, energia e balanço impostos pelos instrumentistas que fazem o público vibrar, dançar e se emocionar. Com vocês, sob regência do maestro Astor Dalfert, Orquestra de Teutônia. Thank you.
forte. É a bandeira de Carreirinha. Olá! Simbora, Alberto! Senhoras e senhores, é com grande satisfação que estamos promovendo o projeto Entrevero Cultural Expressões do Sul, que prevê apresentações de danças do folclore gaúcho e música instrumental. Hoje, o município de São Carlos, que completa 90 anos de colonização, está recebendo este projeto, que traz ao público a Orquestra de Teutônia e o grupo folclórico Os Galdérios. Este projeto é uma realização de Nova Produções e possui o patrocínio da Foz do Chapecó Energia, Lojas Becker, Belinzier Pneus e Financiamento, do Ministério da Cultura, através do Governo Federal. Para darmos início às atrações da noite de hoje, chamamos ao palco do Entrevero Cultural Expressões do Sul,
uma orquestra conhecida no sul do Brasil pelo seu repertório sempre atualizado, pela vibração, energia e balanço impostos pelos instrumentistas que fazem o público vibrar, dançar e se emocionar. Senhoras e senhores, com vocês, sob a regência do maestro Astor Dauper, Orquestra de Teotônia! Regularmente, 9 horas está marcado, 21 horas, a gente iniciou pé. Legal isso. A Orquestra Teotônia sente-se honrada de estar aqui, apresentando seu projeto de música instrumental, com o seu vocal. É, e na abertura vocês ouviram ela interpretar The Chicken, a galinha, é o nome desse tema aí, de Jacques Pastorius. É, passo para vocês agora um tema chamado Happy, que vocês conhecem, de Pharrell Williams, né?
do meu malvado favorito número 2. Deixo aqui um grande abraço, agradecimento a cada um de vocês que está aplaudindo a orquestra e prestigiando a gente. Obrigado.
tem torcida do Grêmio para representar a torcida da Chapecoense. Eu vou trazer um músico e ele vai fazer um passo em homenagem a esses guerreiros que nos orgulham a todo dia. Assim ou ao contrário? Assim? Não acredito. Para homenagear então a Chapecoense, vai dançar de lado. Eu quero que vocês acompanhem as palmas para ele sentir o ritmo e a força e a energia de Santa Catarina e do povo de São Carlos em homenagem a Chapecoense. Mais ou menos assim. Deus é gaúcho, Deus foi mando, foi maranado, foi.
grande da bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, e a história dando, foi maracatu, foi um portugão. Querência é nada, eu sei, meu amigo, eu tenho linda de gigante, mas uma estrela brilhante da bandeira do Brasil. Uma boa noite a todos. É com grande satisfação que estamos promovendo o projeto Entrevero Cultural Expressões do Sul. Projeto este que prevê apresentações da dança do folclore gaúcho e música instrumental. Hoje, o município de Santa Cruz do Sul está recebendo esse projeto que traz ao público a Orquestra de Teutônia e grupo folclórico Os Galdérios. Este projeto é uma realização de Nova Produções e possui o patrocínio da Foz do Chapecó Energia, Lojas Becker, Motolândia de Lajeado, Grupo Charrua e financiamento do Ministério da Cultura Governo Federal. Para darmos início às atrações da noite de hoje, chamamos ao palco do Entrevero Cultural Expressões do Sul, um grupo de projeção folclórica que possui atualmente vários blocos de dança e todos com música ao vivo. A dança é uma arte, é um conjunto de regras para realizar algo com perfeição. Exige habilidade e compromisso. É uma forma coordenada que carece de sentimento e ideias através do movimento corporal. Na maior parte dos casos, a dança com passos cadenciados é acompanhada ao som e compasso de música. Envolve a expressão de sentimentos potencializados por ela. Com vocês, grupo folclórico Os Galdérios. Caros de Santa Cruz, para nós é um privilégio poder mostrar a... Vem que vamos cheirar, a luz de Deus me convida, a luz de Deus me explicar,
para uma ronda infantil lá nas praias lusitanas, na amplidão da savana, Zé Luiz Partiu. Vai passar, vai passar ali o seu pé, o seu pezinho bem juntinho pro meu. Vai passar aqui, vai passar ali o seu pé, o seu pezinho bem juntinho pro meu. Mas se depois não vai dizer que você já me esqueceu. E depois não vai dizer que você já me esqueceu. Eu plantei a cana, Santa Cruz do Sul está recebendo hoje o projeto Entrevero Cultural Expressões do Sul. Este projeto é uma realização de Nova Produções e possui o patrocínio da Foz do Chapecó Energia, Lojas Becker, Motolândia, Toyota Lajeado, Grupo Charrua e o financiamento do Ministério da Cultura, Governo Federal. Encerrando a noite de hoje, trazemos ao palco do Entrevero Cultural Expressões do Sul, uma orquestra conhecida no sul do Brasil pelo seu repertório sempre atualizado, pela vibração, energia e balanço impostos pelos instrumentistas que fazem o público vibrar, dançar e se emocionar. Com vocês, sob a regência do maestro Astor Jair Daufer, Orquestra de Teutônia.
Boa noite, Três Passos. É um privilégio poder estar com os senhores nesta noite. De Caxias do Sul, para essa comunidade que nos abraça hoje, vamos mostrar, através da dança, do canto e do sapateio, o nosso trabalho de 40 anos. Com vocês, o Grupo Cultural de Artes Nativas, Os Galdérios. Um abraço.
Laila e o destino cruza de negros e açorianos. Poderia ser balaio, balaio queria ser. Para dar uma pendurada na cintura de você. Eu queria ser balaio, balaio queria ser. Para dar uma pendurada na cintura de você. Balaio meu bem, balaio sim, a balaio do coração. Essa aqui não tem balaio sim, a bala costura no chão. Balaio meu bem, balaio sim, a balaio do coração. Essa aqui não tem balaio sim.
noite, Três Passos! Ei, mas tá fraco, vocês se largaram tudo para o Papai Noel, né? Boa noite, Três Passos! Que alegria, que energia bacana ter vocês com a gente.